Olá pessoal, estou de volta aí para esclarecer alguns fatos que ficou sem esclarecer no outro vídeo, né? Então, o pessoal ficou duvidando um pouco se era verdade ou não, mas aquele vídeo lá é tudo verdade. Eu gravei, eu mesmo editei, coloquei no meu programa. Como eu falei que já doença, tudo, ele veio a rejeição, tudo. Eu já fiz milhares, milhares de cirurgias já. Tudo que é lugar do meu corpo já tirou pedaços para colocar. Só um pedaço deu certo, que foi esse pedaço aqui, ó. Você pode ver lá. Esse pedaço foi tirado daqui. Ó, tem as costas. Pode ver que foi tirado pela cirurgia. Foi tirado aqui, essa parte que deu certo no meu rosto. Agora eu conheci esse Instituto Venerarte, lá em Bauru. Lá eles vão fazer um molde do meu crânio, tudinho, para poder fazer uma prótese. Só que lá no Instituto não faz essa prótese. Essa prótese é de fora. E ela é muito, muito cara para fazer. Eles vão fazer um molde do meu rosto, fazer a foto para colocar aqui. Essa parte aqui não tem osso aqui. Essa parte foi tirada do osso. Aí tem que fazer a foto aqui para poder enjeitar meu queixo para poder começar a fazer o resto. E a gente precisa de a quantia para poder pagar essa foto. Eu não tenho condições de fazer isso. Eu dependo agora de vocês e de quem puder me ajudar. Eu quero. Agora vou agradecer todo mundo que ajudou a divulgar meu vídeo e está divulgando ainda. Quero agradecer bastante ao Leandro, ao Marinho, ao Yuri do canal Ateu, legal o vídeo dele, eu já ouvi já, o Daniel Fraga. Gostei, foi sincero que falou. É o Rusão, a história do Rusão. Ótimo o vídeo dele. A Ledinho, 182. E tem muitos outros que, se eu for falar aqui, vai ficar muito tempo. Eu quero agradecer o pessoal que me liga. Agradeço do coração pela força que estão me dando. As mensagens que recebo no meu celular, muito obrigado. Eu não consigo responder todas, porque senão vai gastar muito. Mas eu recebo, eu guardo no meu coração todas elas, tá bom? E é isso aí, gente. Aqui eu moro nessa cidade maravilhosa aqui, mas estamos aí na luta aí. Ok, muito obrigado por tudo.